edição do programa do Bolsa. João Neto e Frederico vem aí daqui a pouquinho. Mas antes a gente tava aqui nesse clima divertido de Família Record, Amigo Secreto. Mas vocês sabem que também existe um inimigo secreto dos famosos. Todo fim de ano os famosos se reúnem em algum lugar. Geralmente, às vezes é na casa, é de um Luciano Huck, é de uma Regina Casé, é de um Gominho. E tiram um papelzinho com o nome de alguém. É igual o Amigo Secreto, a única diferença é que você odeia a pessoa que você tirou. É divertido também. Por exemplo, o Lula. O Lula, quem que vocês acham que ele tirou? Só óbvio que quando ele puxou, saiu o Sérgio Moro. Não, né? Claro, aí ele pensou, o que que você pode dar, né, para um homem que gosta tanto da Lava Jato? Isso é isso, ele deu um Fiorino 87 sujo. Pro Moro se divertir a valer. Aí o Sérgio Moro, o quê? Tirou quem no inimigo secreto dele? Um cara que ele adora, um cara, olha, Eduardo Cunha, foi tu, cara. E pelo menos foi fácil escolher o presente, um daqueles, né, um daqueles tampões pra dormir, que parece que o olho fica aberto, né, pra ele e a esposa usarem durante a visita íntima, inclusive colinhos de Cláudia Cruz, tá certo? E o Eduardo Cunha, se vocês não sabem, é flamenguista fanático, olha só. Daí adivinha quem que ele tirou no inimigo secreto? Goleiro Muralha. Ele quer que o Santos... É, cadê você? Olha o vacilo do Muralha, perdeu, Ricardo Oliveira tocou, olha o gol! Gol! Eduardo Cunha mexeu os pauzinhos e arranjou um presente maneiro pro Muralha. Arranjou um presente muito bacana, uma vaga de porteiro do Enem. Pra fazer a festa dos atrasados, deixar todo mundo entrar. Esse é o Muralha, assim que funciona. Bom, o Muralha é goleiro igual, né? E qual o maior inimigo dos goleiros? Quem faz gol, claro, foi lá. Ele tirou o Neymar de inimigo secreto, é verdade. E pra sacanear, ele deu de presente a única coisa que o Neymar não consegue ter mais. Uma foto da Bruna Marquezine. Já o Neymar, tirou o seu maior inimigo secreto, uma pessoa que fez ele passar grande vergonha esse ano. Cristiano Ronaldo? Não. Bruno Marquezine? Não. Seu próprio corte de cabelo? Faz sentido, porém não. Foi essa pessoa aqui. Você quer que eu dê um recado, Marmita? É isso? Eu posso pôr o Neymar na geladeira. Então deixa eu botar o Neymar na geladeira. Aqui é assim, vai do tapete vermelho pra geladeira, né? Pô, Sônia Abreu, colocou o Neymar na geladeira. Eu vi como a vida do Neymar vai dar uma mudada, né? Ele ficou um jogo fora, tomamos de 7-1. Mas o Neymar não se fez rogado e arranjou um presente bacana de inimigo secreto. Já que volta e meia ela tá falando de morte, né? Ah, morte, morte, morte. O Neymar resolveu dar isso pra ela, ó. O jogo da vida. Ela deve ter ficado sem saber o que fazer, inclusive. Ela deve ter ficado até perdida. E por falar em geladeira, esse é o tema do Emergente Como a Gente hoje. O Paulo Vieira foi usar o seu talento jornalístico para mostrar todos os segredos e restos de jantar antigo escondidos na geladeira dos emergentes. Dá uma olhada. Tem cocaína geladeira, tem cocaína geladeira. Já cantava Bezerra da Silva, que tem de tudo no aparelho de refrigeração do pobre. Está no ar o seu Emergente Como a Gente. Tema de hoje, geladeira. Minha geladeira queimou! Quando a geladeira do pobre queima, é a mesma coisa de perder um ente querido. Oi. Era uma amiga da gente, ela... Vem pra cá, é mais velho que o Hélito, meu filho mais velho. Ela veio pra cá, essa rua não era nem asfaltada. Guardou comida, guardou falta de comida, guardou exame de fezes de todo mundo nessa casa, até seu, né, Lieta? Você lembra que a vez você tava sem geladeira e pediu pra guardar a bosta aqui em casa? Eu lembro. Era uma amiga da gente. Mulher, mas não liguei não. Acabei de ligar pro Martão da Van pra ela ver se tem conserto isso. Que Martão da Van sabe arrumar essas coisas? Mulher, o que é que Martão da Van não sabe fazer? Ela fez aquele curso, aquele Instituto Universal Brasileiro, você lembra? Quem quer consegue. É, mesmo. O pobre só desiste da geladeira quando não tem mais solução. Ela vai sair dessa. Ela é assim. A gente acha que ela morreu, mas ela revive. Ela é fênix, essa geladeira. Vai dar certo, sim. É só um fuzil aqui que eu tô tirando. Uma coisa comum entre ricos e pobres é o ato de colocar ímãs na geladeira. Mas são completamente diferentes os ímãs do rico e do pobre. Eu, a cada país que vou, trago um ímã, né? Com exceção deste que uma amiga trouxe da África do Sul,
E eu só botei na minha geladeira porque me lembra muito minha empregada Constance. Esse narigão dela, sabe? Que esse pessoal mais de cor, quando fala, ah, eu gosto do nariz, mas quando fica rico, faz logo o nariz, né? Mas eu achei lindo. O resto são tudo ímãs de Europa, ímãs de museus, ímãs de artistas plásticos. Aqui em casa é ímã de gás, de entregador de pizza, de abridor de garrafa, de calendário de supermercado, de bebê recém-nascido, que é a mais bonitinha que me mandaram aqui de lembrança, que eu fui visitar a mãe, de biscuit pra segurar o descendido das mães das crianças, aí vai virando a cesta visual, né? Semana passada nós falamos de faxina. Se você perdeu esse ou qualquer outro emergente, entra no nosso canal do YouTube para ver tudo. Mas nós deixamos para falar hoje de uma parte muito importante da faxina do pobre: descongelar a geladeira. Esqueci de desligar a geladeira para descongelar, gente. Vai não, amor. Fica aqui. Não, tem que desligar agora de noite, senão amanhã é só gelo. Uma criança rica, criada na geladeira frost free, nunca vai entender as inúmeras brincadeiras e diversões que a criança pobre faz com o gelo que sai da geladeira. Como ver quem aguenta mais tempo pisando descalço no gelo. Colocar gelo no cofrinho do irmão. E claro, comer o gelo do freezer. É a raspadinha do pobre. Eu já falei que isso dá câncer. Isso não é gelo, é gás. Gosto disso. A geladeira do pobre acumula tanto gelo que é preciso apelar para outros meios. Tá desde ontem desligado, ainda tá o puro gelo. Aí é obrigado a gente pegar o secador pra agilizar o serviço. Ô, moleque! Que é, Nádia? Chega aqui fora um pouquinho. Ô, Wellington, pega essa colher aí que você tá coisando, já vai raspando aqui pra mamãe com a colher, hein? Ai! O que foi? Menina, me deu um pressentimento ruim. Só quem é pobre sabe como dói o barulho do gás saindo da geladeira. Parece que é a própria vida da mãe indo embora. É como se tudo que você fizesse com a geladeira atingisse diretamente o coração da mãe. Ai! Mulher, pelo amor de Deus, o que é isso? Ué, ele tocou e furou minha geladeira, tá saindo gás, mulher. Mulher, mas tem conserto! Não tem conserto, é meu sangue indo embora. Mas nada como um amor novo pra esquecer um antigo. Zé comprou essa geladeira novinha de última geração pra mim, dividiu em 24 vezes. É o preço de um carro isso aqui. Mas já proibi todo mundo chegar perto. Onde é que você vai? Vou tomar água, mãe. Sua mão tá suja, bebe do filtro. Tá, calma. Se Danone na sua geladeira não é novidade, você é rico. Você nunca precisou abrir a geladeira para pegar só o pote de margarina e passar o pão dentro para comer. Agora, se você acha que faltou falar que dia de descongelar a geladeira é dia de achar coisa velha, que tu acha chuchu podre dos anos 90, acha umas 3 garrafas PET com o resto de refrigerante sem gás que o pobre, claro, abre e toma, tu é pobre de nascença. Tu também é um. Emergente como a gente. Depois da onda do sertanejo universitário, eles entraram no estilo funk-nejo. Lançaram um clipe com o MC Kevinho, que tá com mais de 100 milhões de visualizações, minha gente. Você acredita? Dá uma olhada, então. Novinha, chega pra cá, essa é pra tu rebolar. Se joga pra cima de mim, que hoje tem Kevin, vem, Kevin, vem. Acima de mim que hoje tem que
viver, quer viver. Se acredita, João Neto e Frederico. Ele se quer viver. Eu acredito, então recebam de volta ao programa do Boxá, João Neto e Frederico! Boa, boa! Olha, nem começaram a cantar com funkeiro, já estão ostentando com terno novo, esse que eu comprei, corrente lá de ouro. 20 vezes pra vir aqui. Pagou. Dividiu em 20. Dividiu em 20 pra vir aqui. Pá. Vocês se uniram ao funk porque não tem jeito. Tem que... Você não pode vencê-lo juntos a eles? O que é isso? A gente... Por aí, né? Já 11 anos na estrada, tem que estar inovando, buscando coisa nova sempre, né, Fábio? Porque senão a galera enjoa, né? Então, a gente tá sempre buscando algo novo pra nossa carreira, parcerias novas. Na verdade, a música passa por momentos diferentes toda hora, né? A gente tem que estar vidrado com o que está acontecendo, com o que o povo está ouvindo, está curtindo mais. Agora o funk está num momento bacana, né? E o menino é novinho, bonitinho, tem que ajudar nós dois, tá mais aí. E o sertanejo tem essa possibilidade, né? De misturar com funk, de misturar com axé, enfim. Mas vocês acham que é democrático, né? Se a gente fizer essas brincadeiras, vai ficando 10, 11 anos, sempre lançando, tipo assim, a mesma coisa, sem brincar com outros amigos. Mas será que o sertanejo está saturado, será? De tanta gente... Cara, eu não sei se saturado, é saturado, né? Acho que tem espaço pra todo mundo, né, Fábio? Sim. A verdade é essa, mas se a gente, nosso caso, 10, 11 anos de carreira, igual a Juliana tava falando, se a gente não brincar com outros estilos, com outros amigos, não cantar com outros parceiros, você vai ficando meio que deixado de lado. Até a própria Simone Simaria. Simone Simaria, gravamos a música dela também. Como é que chama a música nova? Rapariga Não. Canta um pedacinho, pode ser um pedacinho só pra gente ouvir. Essa eu não conheço, essa eu não tinha ouvido ainda. Essa é nova, essa é nova. Essa é boa. Rapariga não. Pega a viola aqui. A história é o seguinte, porque relacionamento, a maioria das vezes, o cara sempre bota a culpa na mulher, né? Uhum. Não, terminei o relacionamento porque ela é isso, ela é que é aquilo. O cara nunca tem culpa nenhuma. É sempre o certinho, pode, né? E a gente vai defender a mulherada sempre, né? Mulherada, a gente tá defendendo vocês, tá? Sempre. Sempre. Só porque virou sua ex, que tanto faz ou tanto fez, por ela era apaixonada e olha que não tem um mês. Você não sabe o que é amor, quando quis ela serviu. Ela foi mulher fiel, ela nunca te traiu. Se alguém aqui não presta é você. Rapariga não, rapariga não. Lava sua boca com água e sabão. Rapariga não, rapariga não. Não é só um corpinho bonito, ela também tem coração. Rapariga não, rapariga não. Lava sua boca com água e sabão. Rapariga não, rapariga não. Não é só um corpinho bonito, ela também tem coração. É. Rapariga não, rapariga não. Porque também é interessante isso, porque vocês fazem uma parceria com o MC Kevinho, quer dizer, o funk que tá bombando em algum lugar, e parceria também com a mulherada do sertanejo, que também tá bombando. Bombando, tá num momento bacana, né? Mulherada tem aparecido, tem compositoras, vamos dizer, fazendo a música sertaneja, cantoras, tem espaço pra todo mundo. Mas o melhor disso tudo é quando você faz uma parceria, Fábio, e a galera vem junto com você, por exemplo. Eu vou convidar você pra cantar uma música comigo, você abraça a causa. Verdade, você curte a música, você curte a parceria, cara. É totalmente diferente quando é assim, quando os parceiros gostam, sabe, cara? A energia é outra. As meninas, quando ouviram a música, né, Simone e Simaria, já entraram de cabeça. Essa música é muito bacana, vamos fazer. E quando a gente lançou, elas ajudaram a gente. O Kevin também do mesmo jeito, cara, abraçou a música. A música foi feita pro projeto, né, as duas músicas. É isso que eu queria saber, as músicas, vocês que compuseram as músicas? Não, não. Pois não. A gente pensou nas participações, a gente tinha vários amigos lá em Goiânia, compositor é mato, né? É. Cantor cantor também. Juntamos lá vários compositores amigos, falamos, a gente vai gravar com a Simone Simaria, com o Kevin. Vocês já tinham, vocês sabiam que vocês queriam fazer alguma coisa com o Kevin? Façam uma música que vai identificar com a gente. Aí vários compuseram lá, a gente ouviu muitas e...
decidimos essa. Mas é a pessoa, quando vocês apresentam pra Simone e Simaria, por exemplo, se elas não gostassem, elas iam falar, hoje achei horrível? Acho que sim, elas são, são bem autênticas, falam sim, elas cara. Falam. Ah, bom, é, a Simone e Simaria, elas falam tudo, elas são doidas. Mas é o seguinte, se você vai gravar uma música que você não tá se sentindo bem, a parceria já fica chata, começou, já começa ruim. Começa ruim. Vocês já disseram não, assim, pra música que vocês falaram? Essa música cara, tá... direto, é? Direto. Direto. Até porque... Se a pessoa quer que a gente participe de uma música... A gente tem que somar pra ele. Isso, a gente tem que somar e tem que se sentir bem cantando a música, né? Mas a pessoa não fica ofendida? Não, a gente fala assim, vamos achar outra. Eu tenho mais essa aqui, eu tenho mais essa, você me manda mais uma. Aí tu vai enrolando até a pessoa morrer. Não, vamos achar outra, vamos achar outra, vamos ver. Achar outra. Faz... Essa aqui tá boa, mas vamos melhorar. Tem que fazer isso aí. Mas é bom, as pessoas também estão acostumadas, né? A gente tá pensando não só na gente, é na parceria, cara. Não adianta eu cantar uma coisa que a gente não acredita naquilo, né? Não que a gente seja o dono da razão. Não, claro. Mas é a parceria. Ele dá uma ideia, você dá outra ideia, assim vai, pra tentar fazer o melhor, né? E agora eu quero agregar na nossa conversa um cara que tem como profissão a profissão dos sonhos. Ele vive pra viajar, mas não é qualquer viagem, não. Em 2012, ele saiu de Calgary, no Canadá, olha que bonito, pra viajar 16 mil quilômetros até Barreto. O quê? De avião? Não, a cavalo. Vem pra cá, Felipe Leite, o Cavaleiro das Américas. Senta aí, Felipe. Senta aqui, Felipe. Ele não aguenta mais sentar, ele quer fazer em pé. Você sabia que tem vários pialenses aqui hoje, né, da minha cidade. Mentira? Não, não tem mais ninguém lá pra guardar a cidade. Peraí, como assim, de qual cidade é? Espírito Santo do Pinhal. Espírito Santo do Pinhal, que é, fica... Fica interior Paulo, de São Paulo. Ah, também tem um da minha também. Tiago é de lá. Mentira, Pedro também. Lá do Goiás tem também, hein? Quer dizer, sobrou duas pessoas em Pinhal, né? Tem três pessoas de Pinhal aqui, rapaz. Isso aí eles no camarim estavam se encontrando, contando coisas. Lembra aquele dia, gente, que eles se conhecem. Quando é assim, se conhece. O último que saiu de Pinhal apagou a luz, não tem mais ninguém. Agora eu entendi porque ele falou, eu prefiro andar 16 mil quilômetros de cavalo do que ficar com esses dois na mesma cidade. Não, eles são gente boa, louca. Pera aí. Pitar, melhor, né? Me conta uma coisa, eu tenho muitas dúvidas, quero saber muita coisa. Primeiro, assim, por que do Canadá para Barretos? Porque eu morava no Canadá, quando eu tinha 9 anos... Aí você cansou, falou, vou embora. É, eu odeio esse país, é o melhor país do mundo. É, mas quando eu tinha 9 anos, meus pais mudaram pro Canadá. E quando eu era criança, meu pai lia um livro para mim que mudou minha vida, que deu vida a esse sonho, que é a história do Tiffoli, um suíço que em 1925... cavalgou desde Buenos Aires até Nova York. E a gente sempre foi uma família relacionada aos cavalos. Sei. E se tornou um sonho. Aí, quando eu estava no meu segundo ano de jornalismo, começou a fomentar todas as células do meu corpo. Falava, Felipe, você tem que voltar ao Brasil a cavalo. E foi isso que eu fiz. Filho, agora seu pai conta a história da história do hipoglós, né? Porque você realmente viu. Não, mas hipoglós é babeia que não serve andar a cavalo, entendeu? Se eu pôr você num cavalo, vai dar febre, não sei. A gente nasceu em cima da cela. Bom, aí você saiu do Canadá. Uhum. Você tinha um trajeto certinho ou você foi no... Deixa a vida me levar e a vida leva eu? Então, Porchat, você tenta traçar uma rota antes de você sair. Porque eu não consigo ir daqui à minha casa sem usar o Waze. Impossível. O cara sai do Canadá, não tem. Cara, é incrível. Se não fizer a programação de 2 anos de viagem... Né, anos de viagem, 16 mil quilômetros. Então é impossível você programar a viagem inteira. É, o que eu fiz antes foi desenhar uma rota tentativa, mas conversando com cavaleiros de longa distância do mundo inteiro, que eu fiz um trabalho antes de sair, eles sempre falaram pra mim que as pessoas locais iam me guiar. Eu chego no seu rancho. Uhum. Eu falo, poxa, eu conselho tenho... bom, hein? As pessoas locais vão te guiar. Vai. É tipo Lord of the Rings, né? Aí chegou no rancho e fala, amigo, como é que não tem como, amigo, você chegar no rancho no Canadá e falar, amigo, onde é que fica Bauru? Não tem como. Não, mas você pergunta, onde fica Calgary? Você viaja a 30 km por dia, 4 km por hora. É uma vida bem devagar, que a parte mais linda da viagem é isso. Em cima de um cavalo, você não tem motor, você tá... 100% sozinho. É o motor num cavalo. Ah! Hein? Mas opa, chegamos, hein? Eu peço desculpa. Obrigado. Não. Obrigado. Não pode isso, gente. Não. Mas você ia andando tranquilamente ou você dava uns pocotó-pocotó? Não, a gente sempre no passo. Você vê que eu sei andar a cavalo, né? Aqui, ó. Eu até vou levar você andar a cavalo um dia, velho. Entendeu, Felipe? Não, a gente sempre no passo. Pelo animal, 30 km por dia e 4 km por hora. A parte mais difícil foi falar tchau pra minha namorada. Uma loira... Você passou dois anos sem ver ela? Não, eu vi ela às vezes, mas quando você fala tchau pra alguém que você ama, geralmente é de carro ou de avião. Então você fala tchau, entra lá e vai embora. Cavalo, passou uma hora, a loira tava chorando ainda. E você vendo, né? Eu olhando. Peraí, meu amor, não saí ainda da rua. Falando com
Chora. Eu tô aqui. Chora não, eu vou voltar daqui 2 anos. Ela era canadense? Era, maravilhosa, loira de olho azul. Te esperou 2 anos? Esperou. Mentira. Verdade. Grávida de quem, menino? Não. Grávida não, grávida esperou. Vale a pena, o cowboy vale a pena. O problema é que ela aguentou eu viajando em meio de narcotraficante, urso. Chegou em casa, não aguentou a sogra. 3 meses com a minha mãe, pegou o primeiro voo de volta pro Canadá. Mãe brasileira é difícil. Vocês acabaram. A pior que o urso, acabou. Só pra gente entender. A mãe é pior que o urso? Não, não falei isso da minha mãe. É a minha mãe, Cláudia. Não, te só amo, pra mãe. Gente entender. É difícil, ela era canadense. Mas ela ficou 2 anos esperando. Ficou 2 anos esperando. A gente falava por Skype, às vezes ficava 6 dias. Eu no meio do México, cheio de narcotraficante. Peraí, vamos por partes, eu quero ouvir essas histórias. O narcotraficante é do quê, velho? Você batia papo com eles? Não, você passou correndo deles. Não, passei correndo não, eu precisava fazer amizade deles pra eles não me matar, né? Porque lá eles não... Coisa boa. Senhora. É. Eu sei o que é isso, eu moro no Rio de Janeiro, a gente é assim, ó. Você sabe como é que é? Então, eu, antes de entrar no país como a Honduras, por exemplo, o país mais perigoso das Américas, maior número de mortes por capita, eu entrando pelas montanhas, um fazendeiro me pôs em contato com um narcotraficante da Guatemala, que me introduziu para um narcotraficante de Honduras. E ele me deu proteção, porque lá eles não te perguntam nada. Se ele achar que você é um espião americano, se ele não souber quem você é, ele mete bala. Legal ele falando, não, eu tinha medo de me confundirem com um espião americano. Mas que espião que vem de cavalo? Que é para não chamar a atenção. O narcotraficante fala, nossa, o FBI tá mal, hein, cara? Não, velho, mas é uma boa pergunta. Você sabia que quando eles entraram no Afeganistão, nessa última guerra que a gente teve, teve 40 Navy SEALs, os primeiros que pisaram no Afeganistão entraram a cavalo. Ah. É uma maneira muito fácil de você se disfarçar com uma pessoa local, entendeu? Mas você, como é que entra com um cavalo em outro país? Você não tem que preencher uma coisa, avisar, o pois cavalo é, assinar? Então, muitos países você entra ilegal. É, pelo mesmo caminho que entra cocaína, mulheres, armas, eu entrava. Essa viagem eu tô achando que ela não foi nada pra... Ah, quero ver como é que vai ser, mas vou entrar por onde entra a cocaína, as mulheres, as armas. Tua viagem foi maneira, por isso que levou 2 anos, era pra levar 6 meses, mas ele foi ficando. Mas tava bom, né? Quem não quer uma viagem dessa? Eu dispenso até o cavalo, fico com o resto. Mas aí você entrava mesmo na cara de pau. Tinha que entrar, sabe? Porque o que você perguntou, hoje pra você cruzar uma fronteira já é difícil. A gente vai tirar um visto pra ir pros Estados Unidos e já fica morrendo de medo, né? O cara pergunta até a cor da calcinha. E pra entrar com cavalos é muito difícil porque você não tá no formulário. Então você chega na fronteira, o cara fala, você tem o formulário A, B e C. Chega um cara com 3 cavalos, fedido. Ele não tem o formulário pra te dar. E aí começa todos os problemas. Você ia com 3 cavalos sempre? Eu saí com 2, ganhei um Mustang dos índios americanos, um cavalo selvagem. Aí cheguei com os 3 e aposentei eles no meu sítio aqui. Que coisa maravilhosa. Aí chegaram vivos, então. Chegaram vivos. Oh, não, eu ia perguntar isso. Você deve ter ficado doente, eles devem ter ficado doentes. Graças a Deus, eu nunca fiquei doente, poxa. Eu comi muita comida ruim na Bolívia, vomitei bastante, diarreia. Bem difícil, mas os cavalos machucaram bastante. O pessoal ri de diarreia, né? Diarreia. Eu já tive diarreia. É porque você não tava lá. Se você tivesse lá, né? Você não ia quando rir. Quando você ri, você se c... Mas com certeza. Mas, os cavalos são meus filhos, chegaram vivos, graças a Deus. Eles não pegaram raiva de você? Tipo, quando chegou na Amazônia, não juntou os 3 pra tentar te matar? Engraçadas de tudo quanto é. Não, é que o que acontece é quando você vive intensamente com um animal, assim, com um cavalo, você cria um vínculo muito grande. Então era o oposto, eles vinham muita segurança no Felipe. E quando não estava em volta, ficava nervoso. Eles tinham muita segurança em mim, porque era a única coisa que eles sabiam, era que estava sempre a gente era uma manada. Vocês brincaram que eu sou um cavalo. Eu cheguei perto de crescer rabo e começar a comer alfalfa, porque eu dormia do lado dos cavalos. Mas tem muito político brasileiro que já cresceu, que já tá... né? Já tá lá. Mas aí você faz... Você é veterinário? Sou veterinário. Você aprovaria um cavalo fazer 16 mil quilômetros vindo? Tá tadinho, tudo... Rapaz do céu, hein? Ah, mas cavalo é feito pra isso também, né? Com certeza. É como tudo... Mas é rústico, bacana. Qual que é a raça dele lá, você falou? Eu saí com 2 quartos de milha e tem todo um treinamento antes. Eu treinei os cavalos. Eles são atletas, né? Na verdade, gente, a coisa que eu mais odeio, assim, de escutar hoje em dia é cavalo tadinho. Cavalo, pra mim, é um animal tão nobre, sabe? As grandes guerras, toda estátua, todo país que você passa, o cara tá em cima de um cavalo. Então a gente tem que celebrar ele e dar valor a esse animal que me dá a liberdade, me deu os maiores presentes da minha vida. E eu vi a força desses animais pra subir montanha, nadar rio, cruzar deserto. Né? Mas não passou perigo, não, dos cavalos? Todo dia. Tipo o quê, por exemplo? Um cavalo foi atropelado por uma caminhonete, outro cavalo caiu num buraco gigante, perdi um nadando rio. Momentos muito difíceis que eu achava que a jornada ia terminar.
É, mas graças a Deus... Cara, aí... perdeu um... Mas você falou que chegou com eles vivos. Eu abro meu livro... É, exatamente. Eu perdi por algum momento ali, né? Ele voltou, não é? Eu achei ele. A gente tava nadando no rio, abro o livro assim. Nossa. É uma correnteza muito forte. E o último cavalo que eu fui cruzar tinha muito medo de água, o French. E quando a gente chegou no meio do rio, que ele sentiu que o chão tinha saído debaixo das patas dele, ele entrou em pânico, tentou voltar. Eu lutei pra pegar ele, só que não deu jeito, a correnteza levou ele. Levou o cavalo? Levou o cavalo. Quando eu olhei, ele tava indo, aquele olho de medo nos olhos. Eu nadei pro outro lado do rio, exausto, já tinha cruzado dois cavalos no sul do México, sozinho. É, e saí correndo, tinha crocodilo nesse rio, tinha pedra. Eu não sabia o que acontecia, saí correndo 1 quilômetro, achei ele, tadinho. Ele tava tremendo ali, olhou pra mim, começou a relinchar. Caramba. Levei ele pros outros dois cavalos, amarrei ele e falei, gente... Como é que a gente vai chegar no Brasil vivo? Ah, e óbvio, louco. Eles não me responderam, né? Sim. Como sempre. Mas, você falava com os cavalos? Falei muito, Porchat, falei muito. É, mas por que você já tava ficando meio maluco, sozinho, muito não, tempo? Não, acho que eu nasci meio maluco, né? É, não, com certeza, isso eu não tenho dúvida. Fiquei muito tempo sozinho. Fiquei muito tempo sozinho. Às vezes passava 5, 6 dias sem conversar com um ser humano. Que são momentos bem difíceis, mas acaba sendo uma terapia quase. Eu aprendi muito mais de quem é o Felipe hoje. Eu sempre pergunto para as pessoas, no último ano... Esse ano que passou, 2017, você ficou desconectado um dia? É, não fica. Não fica, né? Às vezes você fica sem alguém, mas tem seu celular. Eu ficava 6 dias sem conversar com o ser humano. Ô, Filipão, e aquela história que você dormia na barraca, você não aguentava de fedor? Rapaz... Dormir com a cabeça pra fora? Eu... Parte também? Tinha dia que eu ficava 10 dias, 15 dias sem tomar banho, poxa. Mas porque não tinha um laguinho? Não, porque eu não gosto mesmo. Não era pra ganhar tempo? Quero saber se era pra ganhar tempo. Queria saber se não tinha... Eu tô no meio do deserto do Chihuahua. Você sabe que é o deserto do Chihuahua. Agora tá explicado. É o maior deserto das Américas. Demorou 7 dias pra gente chegar na primeira cidade. Eu cruzei Yellowstone no Parque Nacional. Eu sempre tô no meio do nada. Então, às vezes não tem água. Às vezes eu tô com menos 15 graus. Não dá pra tomar banho. Cueca usou 5 vezes, 6 vezes. 5, 6 vezes, 7, 10. Não usava cueca, jogava fora. É, e tinha dia que a barraca tava tão fedida, cara. Com o teu próprio cheiro. Cheiro de mendigo, assim. É um cheiro... É, ele é amargo. Ele é quase... Ele te toca. Notas de baunilha. Você tem... CC com o futum. Exato. CC com morte. Mas daí você dormia com a cabeça pra fora? Eu dormia, às vezes, o corpo inteiro. Eu dormia pra fora de tão fedido que eu tava. A barraca tava lá só pra enfeitar mesmo. É, a barraca era só pra ter um feng shui bonito ali. Eu ficava dentro da barraca. É, mas bem difícil. Até teve um urso que nos encontrou. E como é que ele tá? Tá bem, menino? O urso? Ele tá bem. Depois que o Leonardo DiCaprio, o cara matou ele. Matou, né? Mas como é? Mas de verdade, você cruzou com o urso? Verdade, eu cruzei, os cavalos salvaram a minha vida. Eles começaram a ficar extremamente nervosos. Eu sem entender porque o burro em cima, vamos. De repente eles pararam assim com a orelhinha retinha e bum, sai um urso gigante saindo do lado esquerdo. Você tá louco, tinha soltado o cavalo tudo. Passa na nossa frente, urso gris, né? Caraca, ele corre a 40 km por hora, ele nada e escala a árvore. Ele ganha de todo mundo. Ele ganha de todo mundo. E eu não podia portar arma porque eu estava nos Estados Unidos. Aí um cara que tinha um rancho me deu um spray de pimenta desse tamaninho. Ah, com certeza. Só que ele falou pra mim, você tem que esperar o urso chegar a 5 metros de você. Você tem que ver se o vento está voando nos seus olhos, que é extremamente perigoso. Na hora que eu vi o urso, velho, que tudo aconteceu ali em câmera lenta, eu falei, esse urso vai comer eu a pimenta e vai arrotar, não tem jeito. Ele vai falar, que maravilha, o brasileiro já veio com o sabor, já veio com o tempero. Mas graças a Deus, os cavalos salvaram minha vida e eu acho que eu tava tão fedido que ele não me atacou. Foi, pastor. Mas você ali se deu uma evacuadinha leve. Cara, eu quase certeza. Mas eu soube que você chegou a ouvir tiro um dia hospedado em algum hotel, né? É, cara, eu tava numa pousada em Tegucigalpa, capital de Honduras, um lugar extremamente perigoso, parece que tá no Iraque, as pessoas lá, você vê o medo nos olhos delas, todo mundo, tipo, eles conseguiram um taxista pra mim, eu só podia entrar naquele táxi, eu não podia sair à noite, eu não podia sair de dia, ou eu ficava na pousada, ou eu ficava onde os cavalos estavam, e um dos cavalos tava machucado, então eu tive que ficar um mês parado lá. E nesse meio tempo, uma noite, assim, eu tava conversando com a minha namorada, pelo Skype, ex-namorada, e de repente teve 3 explosões, assim. Ela falou, Felipe, alguém tá dando tiro em você? De tão alto que era. Talvez. E eu falei, não, calma, não sei o que tá acontecendo, deixa eu ver. Fechei o laptop e fui até a janela. O dono da pousada tava tentando matar a mulher dele. Alô, viu? E viu, o pior é que a mulher era um avião, velho. Ah. Porque uma hora antes, eu tava lá, sozinho, e ela falou, você não quer jantar comigo? Olha o causador do tiro aí. Não, exatamente. Olha a culpa de quem é. Aí eu jantei com ela. E aí jantei com ela e tal, fui pro meu quarto. Passou uma hora, o cara tentando matar ela, na hora do desespero,
Eu falei, ela tá mais... É porque ela já tá comigo. Claro, que enfim, é mesmo. E eu era a única pessoa ficando nesse lugar, que era uma pousadinha, era a casa dos caras que eles abriram um quarto pra eu ficar. E você, escroto, foi jantar com a mulher dele. E eu, escroto, fui jantar com a mulher dele, e aí, mais escroto ainda, no meio do desespero ali, eu queria tentar ajudar a mulher, meus pés ali colados no chão de medo, o cheiro da pólvora, o grito das mulheres, por favor, não me mata, eu liguei pra polícia. Nossa. Pior ainda. Aí o canadense, né, o anjinho canadense falou, isso é bom. Aí o diabinho brasileiro falou, mané, agora que ele vai te matar. Aí eu fiquei olhando tudo, assim, no quarto, que eu podia, a penteadeira eu ia pôr na frente da porta, na hora que ele entrasse dando tiro, eu vi que eu podia pular a janela e não ia quebrar as pernas. Então, você tinha que ter feito era um filme, cara, não era um livro, não. Não, mas vamos fazer um filme. Vamos fazer? Deixa eu mostrar aqui, ó. Cavaleiro das Américas, o livro do Felipe. Tá aqui, ó. Sensacional, contando toda essa aventura, até onde você iria por seu sonho. Ele descreveu tudo aqui, do comecinho lá no Canadá, passando por Corumbá e tudo, até chegar em Barretos. Até chegar na maior festa do peão do mundo, 40 mil pessoas gritando, chorando, eu com os meus filhos ali. Eles não estavam chorando por causa do seu cheiro, que você chegou violento, não? Eu nunca pensei nisso. Não, eu tinha tomado banho, tá bom, antes de entrar lá. Mas vai virar filme? Vai virar filme, cara. Eu não posso falar produtora ainda, mas é uma super produtora bem legal. Mas você já sabe quem vai fazer o seu papel? Então, a gente tá conversando com o Brad Pitt, tem que ser igual, né, velho? Vai fazer americano mesmo, filme? Não, vai ser um filme, é uma produtora brasileira, vai ser um filme estilo Diário de Motocicleta, que vai ser um livro, um filme feito pro mundo. A trilha sonora é nossa, tá? Já falou. Ah, seria top, hein? Tamo junto. Pro mundo, eu falei pra eles, quando eu fiz meu piloto, antes, porque eu não tinha nada, né? O comentário das pessoas quando saía na televisão, no jornal, é isso que ser milionário e não ter o que fazer, né, velho? E os caras não, as pessoas às vezes não sabem que a vida da gente não é tão fácil assim, né? Eu fiquei 2 anos, não tinha uma ferradura pra fazer a jornada, ia na tem porta. Tem um sonho também, isso aqui é um sonho. Era um sonho assim. Gigante, só que eu era muito novo e não tinha experiência, e tinha uma ideia muito louca, então o povo ria da minha cara, falava que eu ia morrer, é impossível, você fumou um beck, você tá bêbado, eram as perguntas que as pessoas tinham pra mim. E eu fiz um piloto pra vender esse projeto pra uma produtora, e a música que eu usei no piloto é dele. Pega fogo, cabaré. E hoje eu tô aqui no programa do Porchat. Com esses dois macabros. Esses dois caras que eu sou fã pra caramba. Então, criança, cara, siga seus sonhos que vale a pena. Agora canta um canto pedacinho do cabaré. Pega fogo, cabaré, pra nós. Tem que cantar até um pedaço agora. Que legal. Ó, pra lembrar dessa música. Mas pega fogo, cabaré. Hoje eu não arrendo o pé. Pode vir que eu tô no ponto. Só filé, se a mulherada é de primeira, vivo até segunda-feira, bebo até ficar tonto. Tá vendo, rapaz? Homenagem do programa pra você. Agora acabou, né? Essa maluquice acabou. Vai fazer mais uma. Vai fazer mais? Eu já fiz mais. Você foi pro fim do mundo, né? Eu fui pro fim do mundo. Sabe o que aconteceu? Quando eu cheguei, a primeira pergunta dos repórteres é sempre, e agora, o que, que você vai fazer? Eu vou dormir, desgraçado, vou descansar. Só que era verdade, eu não tinha vontade de fazer outra viagem. Eu quase morri 1000 vezes, eu devia estar morto hoje. Então eu falei, nunca mais vou fazer. E me levaram para conhecer o Hospital de Câncer de Barretos, Hospital Infantil. Ah, é muito bacana o trabalho que eles fazem. Cara, é uma coisa assim, no nosso Brasil brasileiro, que tem tantos problemas no meio da saúde, você vê um hospital 100% SUS de primeiro mundo, é a primeira vez que eu emocionante, senti... Né? Emocionante, né? É orgulhoso ser brasileiro, saí de lá, não sou rico, falei, não posso doar R$1 milhão, o que o Felipe pode fazer para ajudar? Aí abri um mapa, vi que faltava 7.500 quilômetros para chegar ao Ushuaia, falei, para lá que eu vou, fim do mundo. Cheguei de novo, graças a Deus. Mas me ajudou como? Eu arrecadei fundos durante a viagem. A gente conseguiu arrecadar 60 mil reais para o Hospital de Câncer Infantil. Legal. E uma parte importante foi conversar com as pessoas sobre a importância do diagnóstico precoce do câncer infantil, que hoje a gente perde muitas crianças no Brasil, na América Latina, porque elas estão chegando muito tarde ao hospital. Com o diagnóstico precoce, mais de 80% dos casos você cura. Então é muito importante se ficar fazendo o É uma coisa simples, cara. Sabe? Você vê uma mudança com a sua criança, se Deus quiser não é nada, mas leva para o hospital, exige que faça os exames, porque hoje o câncer infantil tem cura. Mas você fez, então, para o fim do mundo. Fui. Seus pais, você tem os pais vivos? Tenho, sim, senhor. Seus pais acharam o quê quando você falou assim? Então, vou ficar 2 anos, você falou, depois você voltou e falou,
quase morri. Vou de novo. Então, meu pai ficou bem feliz, né? Que era o sonho dele. Ele passou que esse sonho pra mim. Que você morresse, não? Era o sonho dele que eu fosse embora. Ele não queria que eu saísse ele de casa. Ele me odeia. Não. O sonho dele era fazer essa viagem a cavalo, do livro que ele lia pra mim quando era criança. Ah, legal. Então, ele viajou comigo 3 vezes no México a cavalo, que foi bem legal. Então, ele ficou pirado, ele amou a ideia. Minha mãe ficou muito preocupada, claro. É claro, mas ela sempre me incentivou muito. Isso que é legal. Ela podia ter falado do filho, não vai, pelos medos dela. Mas ela sempre me incentivou e eu sou muito grato ainda. Quando o Paulo Vieira falou que vinha do Tocantins para São Paulo, a mãe dele já falou, Paulo, cuidado com a cidade grande! Cuidado com esse equipamento que tu vai, avião, coisa perigosa. Mas essa mãe é assim, né, cara? Você vai beber à noite, ela já fica te ligando. E a próxima vai ser para onde? A próxima vai ser do Alasca até o Canadá e eu vou terminar as Américas. Caramba. Bom, boa sorte, sobreviva para voltar aqui para contar. Deus quiser. Cavaleiro das Américas, já à venda em todas as livrarias, muito bacana. Eu quero assistir esse filme, inclusive. E também temos aqui, ó, não mostrei, mas temos o Neto Frederico aqui, ó. Sétimo DVD da carreira. Sétimo DVD. Sétimo DVD. Fazer assim pra ficar, olha que beleza. Bem legal isso daí. Vocês vão cantar para nós no final ainda, não vão? Não, bora. Vão cantar o quê? Para. Acho que vai ser de trabalho, você acredita, né? Acredita com... Boa, você acredita, boa, com Kevin, boa, legal. Então, Beto, então, agradeço o Felipe, brigadinho por estar aqui. No próximo bloco, a gente tem João Neto e Frederico cantando pra nós. E como prometido, agora é hora deles. João Neto e Frederico, canta pra nós! Tá virada 2 dias e não vai dormir. Bateu quinta-feira, ela já quer sair. Nem passou um grau, ela quer rebater. Já anda chamando a ressaca de solteira. Ela comanda as amigas da zoeira. E já que ela tá me olhando a noite inteira, quer viver, quer viver. Se acredita, ela chega empinando o bumbum lá em cima, mandando a sarrada no ar com as amigas. Tá só na maldade, acabando comigo. Chega aí pra ver João Neto e Frederico. Ela chega empinando o bumbum lá em cima, mandando a sarrada no ar com as amigas, tocando terror, perdendo a noção. É bola que cola com o bumbum no chão. Novinha, chega pra cá. Essa é pra tu rebolar. Se joga pra cima de mim, que hoje tem Kevin, vem, Kevin, vem. E novinha, chega pra cá. Essa é pra tu rebolar. Se joga pra cima de mim, que hoje tem Kevin, vem, Kevin, vem. E não vai dormir. Bateu quinta-feira, ela já quer sair. Nem passou o grau, ela quer rebater. Já anda chamando a ressaca de ressolteira. Ela comanda as amigas da zoeira. E já que ela tá me olhando a noite inteira, quer vir, vem, quer vir, vem. Se acredita, ela chega empinando o bumbum lá em cima, mandando a sarrada no ar com as amigas. Tá só na maldade, acabando comigo. Chega aí pra ver João Neto e Frederico. Chega empinando o bumbum lá em cima, mandando a sarrada no ar com as amigas, tocando terror, perdendo a noção. É bola que cola com o bumbum no chão. Novinha, chega pra cá. Essa é pra tu rebolar. Se joga pra cima de mim, que hoje tem Kevin, vem, Kevin, vem. E novinha, chega pra cá. Essa é pra tu rebolar. Se joga pra cima de mim, que hoje tem Kevin, vem, Kevin, vem.